Olá, boa tarde a todos. Primeiro, sejam muito bem-vindos. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa tarde, estejam aprendendo bastante nessa CEMEP, que vocês se sintam acolhidos e possam estar realmente vivendo uma experiência muito boa com a gente hoje aqui. Hoje a gente vai estar falando de um tema muito legal, que é o pós-licenciatura em física. Eu, particularmente, sou muito refém para poder falar dessa apresentação, desse momento de interação. E eu quero que vocês aproveitem bastante, tirem suas dúvidas, e fiquem realmente à vontade. Eu queria estar chamando aqui com a gente a Rafaela e a Priscila, e elas podem estar aqui realmente se apresentando, falando como está sendo a experiência. Olá, boa tarde a todos, tudo bom? Eu sou a professora Priscila e juntamente com a Rafaela nós iremos apresentar um pouco para vocês sobre a nossa experiência como professor de física, né? Sobre essa área, as oportunidades que nós podemos ter depois de formados em física. Eu acho que eu estou bem ansiosa realmente para a apresentação de vocês. Eu estou assim quase que no meio para o final, então é a que eu estou mais aguardando mesmo, de coração. E para iniciar, né, com aquela pergunta de deixar o coração mais quentinho, eu queria saber de vocês que estão assistindo a gente o porquê que vocês escolheram ser professor de física. Então respondam aí com a gente. Priscila e Rafaela também acham muito legal saber de vocês por que que vocês escolheram. Não em física em si, mas enfim, lecionar, porque eu acho que é um trabalho muito bonito e é realmente muito admirável ter os professores e ter com quem a gente se espelhar. E deixem aí na enquete, a gente vai estar deixando o link no chat e respondam para a gente. E sintam-se muito à vontade. Aproveitando, né, já a respeito dessa primeira pergunta da enquete, né, por que essa escolha de ser professor de física? No meu caso, sempre tive muito interesse pela física, química também, eu tinha facilidade com a química, só que eu achava a física mais interessante, né, os temas da física eram mais interessantes. Eu lembro que no ensino médio, o primeiro ano do ensino médio, eu tive um professor que ele gostava muito de trazer experimentação para a sala de aula. Na nossa escola não tinha laboratório, né, de ciências ou de física, mas ele trazia experimentos na sala de aula. Ele trabalhava em um IF, né? Ele trabalhava no IF, que era uma instituição pública, e ele permitia que os alunos da escola particular fossem procurar na escola pública para poder fazer experimentos. E apresentar também os trabalhos que ele solicitava para a gente. Então, era bem interessante, e eu acho que isso me fez ter vontade, como você falou, a gente se espelha muito nos nossos professores. Às vezes, a gente que é professor hoje em dia, né, eu posso falar, né, eu sou professora, a gente não tem essa ideia de que os nossos alunos, eles também podem se espelhar na gente. E esse foi um dos professores que eu posso dizer que eu me inspirei, assim como outros ao longo da minha trajetória. Ai, nossa, é muito bonito ver esse depoimento seu, de verdade. Mas pode ficar muito à vontade para dar prosseguimento. Sim, pode começar a passar a apresentação, por favor. Então, gente, o tema da nossa palestra é: sou professor de física e agora? Eu sou a professora Priscila, né? Primeiramente, boa tarde a todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Acredito eu que nós temos pessoas aqui de diversas áreas, seja da graduação, não somente da licenciatura em física, mas de outras áreas, mas também ensino médio, né, e assim por diante. Então, sejam todos muito bem-vindos. Ao longo da palestra, vocês podem fazer comentários, perguntas também, que depois, ao final, nós estaremos respondendo a vocês. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre ser professor de física. Você acabou de concluir a sua graduação em física, e agora? O que espera depois do término da graduação? Então, a nossa apresentação, ela segue alguns tópicos. Nós iremos falar sobre quem somos, né? Apresentar melhor um pouquinho, de forma bem breve, a respeito de cada um de nós, né? Eu, a Priscila, né? E a Rafaela também. As nossas produções acadêmicas, porque na nossa área, né, é bastante importante que nós participemos também
de eventos, publicações. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre isso, porque é algo que eu posso dizer que às vezes não é tão incentivado no início da graduação, mas que ao final é bastante cobrado do graduando. Vamos falar um pouquinho também sobre a formação superior em física, as áreas de atuação, quanto ganho físico. Muitos falam, eu escolhi essa profissão por amor, né? Minha vocação. Mas também a gente tem que visar também o lado financeiro. Qual o mercado de trabalho na nossa área? Vamos falar também, fazer alguns comentários a respeito da pandemia de Covid-19 e os desafios que ela nos trouxe. Acredito que tanto para os professores quanto para os alunos, são grandes desafios que nós temos enfrentado diante dessa problemática. Vamos comentar também a respeito da Base Nacional Comum Curricular e o ensino de física, juntamente com o ensino de ciências. E também as ferramentas que a gente pode utilizar para o ensino de física. E, por último, os métodos inovadores de ensino. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre esses temas. Então, quem somos? Quem somos? Bem, primeiramente, né, eu sou a Priscila, eu sou licenciada em Física, tenho habilitação também em Ciências pelo Instituto Federal Fluminense, que é na minha cidade, campus dos Goytacazes, Rio de Janeiro, né, também no estado do Rio de Janeiro. Eu sou mestra em Ensino de Física, apesar de que muitas pessoas usam mais a palavra mestre, hoje em dia, nós mulheres, podemos dizer que, por exemplo, bióloga, mestre, a gente utiliza também o feminino. Então, sou mestre em ensino de física pelo Mestrado Nacional Profissional em Ensino de Física, também pelo IFE. Eu amo, inclusive, esse lugar, posso dizer que contribuiu bastante para a minha formação, não somente profissional, mas também quem eu sou hoje. Como antes foi falado, muitas vezes nós nos espelhamos em nossos professores. E o IFE foi, assim, um laboratório para mim, porque tivemos grandes professores, que hoje eu posso chamar até mesmo de amigos, que me inspiraram e me ajudaram a ser quem eu sou hoje, a profissional que eu sou hoje. E atualmente eu estou cursando doutorado em Ciências Naturais pela Universidade Estadual do Norte Fluminense Darcy Ribeiro, né, conhecida como UENF, né, na área de ensino de física. Ensino de ciências. Né, dando continuidade a essa área de ensino que muitas vezes é desvalorizada até mesmo por nós profissionais, né, formados em física, né, em outras áreas também. E sou professora estatutária da Rede Municipal de Campos dos Goytacazes, lecionando Ciências da Natureza, porque a minha licenciatura, ela também me permite dar aula de ciências. Pode passar para o próximo. Vou apresentar também a Rafaela, que daqui a pouquinho ela vai falar um pouco com vocês. A Rafaela também se formou no IFE, ela fez a licenciatura em Física e em Química também, e é habilitada em Ciências. E a Rafaela depois ela pode comentar um pouquinho sobre isso, né? Por que que ela acabou escolhendo tanto a Física e também a Química, né? Afinal de contas, a gente tem essa questão de componentes curriculares, mas elas estão integradas, né? Nas Ciências, que a gente chama Ciências Naturais. A Rafaela também tem pós-graduação Lato Sensu em Educação Ambiental, é mestre em Ensino de Física também pelo Mestrado Nacional Profissional em Ensino de Física, no Polo IFE também. E a Rafaela também é minha companheira, mais uma vez, a gente cursou mestrado na mesma turma, inclusive foi quando a gente se aproximou mais, nos tornamos amigas, né, e colegas de profissão. E também nós somos alunas, né, do doutorado em Ciências Naturais. A Rafaela também está cursando o doutorado em Ciências Naturais pela UENF e é professora estatutária da Rede Estadual de Ensino, né, do Rio de Janeiro. Pode passar, por favor. E aí a gente vai falar um pouquinho sobre as produções acadêmicas. Né, ao longo da nossa trajetória acadêmica, desde a graduação até uma pós-graduação e assim por diante, é necessário que nós, como profissionais, principalmente da área da educação, a gente produza e também compartilhe o conhecimento que a gente produz no ambiente acadêmico. Né? Não basta guardar esse conhecimento no nosso meio, a gente tem que divulgar esse conhecimento para outros lugares. Então, é muito importante que a gente participe de algumas produções, como, por exemplo, minicursos na área da educação. Né? Como a gente
como eu falei, né, anteriormente, nós temos a formação voltada para a área de ensino. Então, é muito importante que a gente divulgue métodos inovadores de ensino, entre outras ferramentas também, né, ferramentas que podem ser utilizadas para promover uma melhor qualidade na educação. Nós também participamos de alguns eventos e congressos na nossa área, né? Acredito, como esse, por exemplo, é um exemplo, né, do IFRJ, Escola Brasileira de Ensino de Física, entre outros eventos. Então, é bastante importante que vocês que estão cursando a graduação, que pretendem cursar, ou que já tenham até concluído, continuem participando, divulgando os seus resultados, né, os resultados das suas pesquisas nesses eventos. É muito importante também a produção de artigos, né, sobre os nossos trabalhos, né, de pesquisa. Nós também participamos da escrita de capítulo de um livro sobre ensino de física, capítulo de e-book e também, né, publicações em anais de eventos, né, os anais de alguns eventos que nós participamos. Tanto eu quanto a Rafaela, nós fomos finalistas do Prêmio Chair de Educação Científica. Rafaela no ano de 2019, eu no ano de 2020, e a Rafaela, inclusive, foi para Londres por conta do Prêmio Shell de Educação Científica, que visa a valorização do professor, dos projetos educativos que são produzidos pelos professores no estado do Rio de Janeiro e no Espírito Santo, né? Por enquanto, eles atuam nesses estados, os professores desses dois estados. Então, assim, é muito importante, né, para essa valorização do professor. A gente vê tantas notícias aí, principalmente para quem já atua na área de educação, nas escolas, o quanto que o professor é desvalorizado, não só financeiramente, mas questão de falta de infraestrutura na escola, o que acaba inviabilizando um trabalho de maior qualidade. Então, nós, professores, muitas vezes, a gente lida com o sistema de educação, vamos dizer assim, entre aspas, falido, mas nós, com o que temos diante de nós, a gente faz um certo milagre, né, para tentar elevar a qualidade da educação. Então, é muito importante também que, como professor, a gente continue também atuando na sala de aula com projetos, como pesquisador. Ah, eu sou professora, vou fazer uma pós-graduação, e aquele resultado, aquele trabalho que eu estou produzindo na minha pós-graduação, simplesmente vai terminar por ali? Não, eu tenho que levar esse resultado para a sociedade. É para isso que a gente acaba estudando cada vez mais. Essa formação continuada, que é muito importante para quem pretende seguir na carreira de professor, ela é fundamental. Então, a gente tem que pensar: ah, eu vou fazer uma formação continuada, mas eu tenho que retribuir para a sociedade. Então, projetos, né, essa execução de projetos nas escolas em que nós trabalhamos é muito importante. E agora eu vou falar um pouco sobre a formação superior, né, a graduação. Primeiramente, ela pode ser, no caso, né, a gente está falando especificamente da formação em física, ela pode ser obtida por meio da licenciatura ou do bacharelado. Qual a diferença, né, desses dois modos de graduação? Bem, o licenciado em física, ele pode lecionar tanto na educação básica, né, ensino fundamental, ensino médio, quanto no ensino superior. Além disso, pode realizar pesquisas na área de educação, né? No meu caso, no caso da Rafaela, nós somos licenciados, né, meu caso especificamente física, Rafaela, física e química. Então, nós podemos então lecionar para a educação básica e também para o ensino superior. É claro que em algumas instituições é exigido o título de mestre ou doutor, né? A gente vai falar um pouco a respeito disso, né? A importância também de você se preparar para um concurso público, né, para ter uma certa estabilidade financeira na nossa área. E o bacharel em física, ele atua em áreas de pesquisas científicas e tecnológicas nos vários setores da física ou a ela relacionados. Então, a gente vai falar um pouquinho, né, a respeito das áreas de atuação voltadas para a física, né, subáreas. Pode passar, por favor. Então, vou falar de algumas áreas de atuação para quem pretende, né, continuar a carreira nessa área de física, né? Eu achei interessante trazer isso para vocês. A física médica é um ramo assim mais atual, apesar de que tanto a física quanto a medicina, elas praticamente cresceram juntas, vamos dizer assim, porque os antigos físicos também eram médicos. Eu falo assim, antigamente parece que as pessoas, não que elas eram mais assim, vamos dizer, mais inteligentes, mas elas faziam várias coisas ao mesmo tempo,
né? Questão do conhecimento. Então, essa área, né, de física médica é um ramo que atua na melhoria e criação de equipamentos hospitalares. Então, vai utilizar os fenômenos da física, conceitos da física, na busca de diagnóstico e tratamento voltados para a área da saúde. Então, é bem interessante essa área, uma área que tem poucos profissionais formados nela. E onde você pode cursar, caso tenha interesse? Na UFRJ, na USP, UNESP... Unesp, desculpa, PUC São Paulo, Unicamp, entre outras. Eu achei muito interessante as falas que você colocou. Realmente, o professor, tiveram até alguns comentários no chat mesmo que falaram que o professor é um pouco desvalorizado. E eu achei muito legal você falar com tanto amor e afinco assim da profissão e estar compartilhando com a gente. Agora a gente queria saber mais sobre as pessoas que tiveram e responderam a nossa enquete, se essas pessoas, qual área elas pretendem seguir uma formação continuada. Então vocês podem estar clicando no link que a gente vai disponibilizar no site e pode estar respondendo para a gente também. E a gente teve também algumas respostas, tipo... Algumas pessoas falaram que é um mercado bom para trabalho, outras tiveram algum interesse, alguns também... Provavelmente esse interesse deve ter sido gerado também por uma coisa que você comentou, de ser influenciado por um professor que a gente talvez admire. Não, com certeza. Então, 60%, né, das pessoas que responderam a essa enquete responderam que foi por interesse. Eu acho isso muito bonito, né, da parte de quem respondeu, porque eu me identifico bastante. Acho que isso foi que me motivou a escolha pela física, porque eu sempre fui fascinada pelos temas, né? Quando falava principalmente sobre modelo padrão, LHC, aquilo tudo, o meu ensino médio já faz um tempo, não vou falar quantos anos atrás, porque senão vai dar para calcular a idade, né? Mas... foi algo que me motivou bastante, foi a respeito dessas temáticas, né? E 10% dos respondentes, né, falaram que foi por conta do mercado de trabalho. A gente sabe que é uma área que, pelos alunos, né, a gente usa um termômetro pelos alunos, tem pavor da física, muitas vezes, porque vem com uma nova matemática, e não é bem isso. A matemática é como se fosse uma linguagem, assim como o português é uma linguagem para nos comunicarmos. A matemática é a linguagem, a ferramenta que a física utiliza para se comunicar, né? Então, eu vou sair aqui 30% rapidinho. Respondeu a sua vocação, né? 30% escolheu a minha vocação. Eu conheci muitos professores que no início, às vezes, não tinham tanta didática, mas se esforçaram tanto, porque gostavam muito da área, gostavam mesmo de querer ajudar o outro a compreender, né, alguns conceitos fundamentais, que acabaram melhorando a sua didática. Nem sempre a gente tem vocação naquilo, mas quando a gente se esforça, quando a gente se dedica, a gente consegue obter melhores resultados. A segunda pergunta é qual área pretende seguir uma possível formação continuada, né? Nossa área, nós temos três opções, né? Física experimental, física teórica. E nós também temos a área de ensino, como eu falei, que não é uma área que hoje em dia a gente percebe que houve um crescimento a respeito da criação de mestrados, pós-graduação na área de ensino. Esse incentivo que foi criado é para poder termos profissionais, né, especializados nisso. Até mesmo na minha. Onde eu agora curso doutorado, temos poucos profissionais da área exatamente de ensino, o que acaba dificultando para você na hora de escolher um orientador, né? Então, é importante também essa área. Dando continuidade às áreas de atuação aqui, pode passar o slide, por favor. Vou falar um pouquinho sobre a física de partículas, que também é uma área bastante interessante, né? Que tenta estudar os constituintes da matéria. É um ramo que procura conhecer os constituintes fundamentais de toda a matéria presente no universo. Não somente do que é formado as coisas, vamos dizer assim, mas também como essas partículas interagem entre si para serem o que são.
Né? Quais são as forças envolvidas para que o átomo, por exemplo, no núcleo do átomo, nós temos prótons e nêutrons? Por que que não ocorre uma repulsão, já que nós temos partícula positiva no núcleo? Então, é importante a gente conhecer a respeito disso, dessas interações, né? A força forte, força fraca, eletromagnética, gravitacional. E nós temos, né, a teoria do modelo padrão da física, em que, nesse caso aí, a força gravitacional, ela não está incorporada ainda. É bastante interessante essa área, uma área bastante promissora. E quem tiver interesse pode cursar no CBPF, né, Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, na USP, UFRJ, entre outras. A gente só citou aqui algumas instituições da nossa região, né? Por isso que não tem todas, né? Tem como a gente citar todas. Então, a gente priorizou essas instituições da nossa região. A física nuclear, que ela tem um tema, uma área relacionada à anterior, né? A física de partículas, tem a ver com a colisão de núcleos, que estão a altas energias, né? Inclusive, tem a ver com a relatividade, né? A gente não com a física clássica. Enfim, é um ramo responsável pelo estudo da matéria em nível nuclear. A física e temos também a física de plasmas, né? Que desenvolve estudos com matéria no estado de plasma. Onde você pode cursar? USP, UFRJ, UFMG, CBPF, entre outras. Temos a astrofísica, que é uma área, inclusive, que eu posso dizer que nós, professores, durante a graduação, a gente viu muito pouco a respeito de astronomia, por exemplo, e cosmologia. Então, devido a essa carência na nossa formação, e esse tema é de extremo assim, interesse dos alunos, muitas vezes, quando a gente insere algum conteúdo de astronomia na sala de aula, ou até mesmo quando eles veem na mídia alguma notícia a respeito de um envio de algum satélite, de um envio de algum robô, né, para fora da nossa atmosfera, surge esse interesse nos alunos e muitas vezes nós, professores, não temos formação suficiente para entrar nesses assuntos. É uma área bastante promissora, né, estuda os planetas, estrelas, galáxias e demais objetos em grandes escalas, procura saber, entre outras coisas, o início e o destino do universo. Né? Como eu falei, é uma área bastante promissora, principalmente nas duas próximas décadas, porque nesses últimos anos houve um aumento, assim, tanto da qualidade quanto do quantitativo de dados nessa área. Então, ela é bastante promissora. E onde pode ser cursada? No CBPF, UFMG, entre outras. A biofísica, né, é um ramo que busca a ligação entre os fenômenos biológicos e físicos, estudando aspectos elétricos, gravitacionais, magnéticos, nucleares, fundamentados em fenômenos biológicos. É uma área assim, de bastante desenvolvimento nesses últimos anos. Eu, por exemplo, a minha pesquisa, ela relaciona o ensino de física com a neurociência. E essa questão da neurociência, ela já é um campo, né, do conhecimento bem interdisciplinar. Então, a gente não vê somente conceitos da biofísica, mas, por exemplo, de psicologia, de medicina, da física, química, entre outros. Então, a biofísica também é uma área bastante promissora para quem pretende seguir carreira nessa área. E você pode cursar na UFRJ, USP, Unicamp, UGF, né, que é a Universidade Gama Filho, etc. E agora, né, puxando um pouquinho a sardinha para a minha área, que é a área de ensino de física e também ensino de ciências, né, refere-se tanto aos métodos atualmente utilizados para ensinar física, quanto à área de pesquisa pedagógica que visa melhorar esses métodos. Então, a área de ensino de física, ela busca melhorias na educação, né? Eu acredito que nós, profissionais dessa área, precisamos divulgar mais as nossas pesquisas, né? Porque eu acho que nós que somos professores, que nós que mais queremos é que o nosso aluno aprenda. E para o nosso aluno aprender, existem vários fatores envolvidos nesse processo de aprendizagem. Então, primeiramente, nós temos que compreender como o aluno aprende. Por isso que a neurociência ela também é importante, para entendermos também os processos biofísicos que ocorrem no mecanismo de aprendizagem, de aquisição de conhecimento. E levar também métodos de ensino inovadores, que podem promover uma melhor aprendizagem do aluno. E onde você pode cursar
uma pós-graduação, por exemplo, em ensino de física ou ensino de ciências. No IFRJ, no IF, que foi onde eu realizei o meu mestrado, no IFES, na UFES, o UFRJ, na UENF, nós temos ensino de ciências, mestrado, doutorado, PUC Minas, entre outras. E agora, né, talvez esse tema seja de interesse de muitos aqui, quanto ganha o físico? É, né, uma pergunta bastante relevante, né? A gente também não pode só pensar na questão, ah, eu amo a minha profissão, eu amo a física, amo dar aula, mas a gente tem que pensar também no financeiro. Bem, eu falo por mim, minha experiência. Quando eu estava na graduação, eu acredito que tínhamos maiores oportunidades de emprego naquele período que eu ainda estava na graduação, então a gente estudava, trabalhava, do que depois de formada. Depois que eu me formei, os concursos públicos cessaram um pouco. Então, quem já trabalhava numa escola particular não saía, porque não tinha concurso. Então, as escolas particulares já tinham quadro de profissionais fechados e os concursos públicos não estavam acontecendo. Então, quando eu concluí a minha graduação, essa era a minha realidade. E antes, quando eu entrei, eu ouvi o quê? Nossa, física é uma área excelente, temos poucos profissionais formados nessa área. E a demanda de professores de física é muito grande, tanto que profissionais de outras áreas, como química, às vezes até matemática, biologia, acabam tendo que substituir os professores de física, né, dando aulas de física. Mas, como eu falei, quando eu concluí a minha graduação, a minha realidade foi completamente diferente. Então, isso, como eu quis dar esse exemplo para vocês, para mostrar que pode variar o que eu estou falando agora. Pode corresponder a este momento, mas daqui a 1 ano, 2 anos, né, isso pode modificar. E nós, em 2020, foi decretado a questão da pandemia de Covid-19, onde o ensino acabou sendo grande parte de forma remota. Então, nós tivemos que nos habituar a isso e a própria dinâmica da educação também teve que ser transformada, né? E por que que eu estou falando isso? Porque o que acontece é que os concursos públicos foram suspensos por um período. Agora já estamos retomando com essa questão de concursos públicos, né? E é claro, né? Assim, espero que vocês também visem aqueles concursos que são têm um maior valor de remuneração. Então, os salários eles variam bastante de acordo com a experiência e a área de atuação do profissional. Por exemplo, se você só tiver a graduação em física, você vai, né, ter um certo valor de salário no início da sua carreira. Se você fizer uma pós-graduação, seja ela lato sensu ou stricto sensu, isso pode acabar agregando no seu salário. Então, início de carreira, a faixa média é de R$ 1.500, com uma certa experiência, 4.000, e a média nacional é de R$ 2.153. Já em uma instituição federal, que é o que nós professores assim espero, né, almejamos, um professor com doutorado e 20 anos de experiência recebe em média R$ 17.000 ou até mesmo mais, né? Depende da instituição. Pode passar, por favor. Bem, nos concursos públicos para físicos, é possível encontrar cargos que oscilam entre R$ 1.500 a R$ 9.000. A média salarial, no entanto, é de aproximadamente R$ 5.000, sem contar os benefícios e as gratificações. É claro que muitos professores, às vezes, têm mais de uma matrícula, têm matrícula em uma escola e tem outra instituição, para poder, né, elevar um pouco o seu salário. Além disso, tem a questão também de cursinhos pré-vestibulares, é uma área assim, excelente para quem quer ganhar dinheiro rápido. É você lecionar em cursos pré-vestibulares, né? Preparação para o pessoal que vai cursar engenharia, etc. Né? E aulas particulares também para ensino médio, ensino fundamental, mas o que dá mais dinheiro mesmo é pré-vestibular. Então, os principais empregadores dos cargos públicos são as universidades federais e estaduais, as forças armadas em hospitais, secretarias estaduais e municipais, centros de pesquisa, porque nem todo mundo escolhe essa área de atuar em sala de aula. Muitas vezes quer continuar suas pesquisas, então pode continuar atuando no centro de pesquisas. Outros preferem ser professor e pesquisador ao mesmo tempo, que é o ideal, né? Acredito eu que se nós queremos que a qualidade do ensino público brasileiro
melhor, e nós temos que investir na nossa formação continuada e devolver isso para a sociedade. É, a Embrapa também e a Petrobras. Até com a licenciatura, você consegue fazer um concurso para a Petrobras, só que é só em uma área que é junto com profissionais de outras áreas, então é bastante concorrido. Já o bacharelado, não, você tem um cargo específico para bacharelado em física. Bem, continuando sobre essa temática do mercado de trabalho, a recente descoberta das reservas de pré-sal pela Petrobras, né, que na verdade foram vendidas há alguns anos, vamos dizer assim, de forma com um preço bem abaixo, né, do que valiam, mas na época dessa descoberta, animou o mercado, né, e criou muitas oportunidades para que os físicos trabalhassem em conjunto com profissionais de outras áreas, como engenheiros e técnicos, na busca de soluções tecnológicas para extração e transporte de petróleo. Também houve um crescimento no investimento de nanotecnologia e agricultura de precisão, que são áreas, né, de um grande interesse da Embrapa. Em todos esses projetos, existe a aplicação do conhecimento de um físico. Como eu falei também, a neurociência, que é uma área que eu tenho estudado ultimamente, né, por conta da minha pesquisa, é uma área que envolve, ela houve um avanço na neurociência decorrente da utilização das técnicas da física. Então, para isso, é necessário que um profissional de física atue também nesses ambientes. Até mesmo por questão de equipamento, alguns técnicos de alguns equipamentos também têm que ter essa formação voltada para a física. Outras oportunidades surgem nos departamentos de gestão de laboratórios, institutos de pesquisa e empresas de alta tecnologia. Pode passar, obrigada. Aí agora, voltando, né, especificamente para a área de ensino, além das faculdades e universidades, há demanda também de profissionais, né, de física para dar aulas no ensino fundamental, no ensino médio e em cursos pré-vestibulares. Outros campos em expansão que merecem atenção são as instalações nucleares, as editoras de livros didáticos e os museus científicos. São áreas que muitas vezes a gente nem ouve falar que você que é profissional de física ou professor de outras áreas, você pode também atuar nas editoras de livros didáticos, né, produzindo material, né, didático, e também museus científicos para preservação de alguns objetos desses locais. Agora eu vou passar a palavra para a minha amiga Rafaela, né? Ela vai falar um pouquinho para vocês sobre essa questão da pandemia, né, e seus desafios. Olá, pessoal, boa tarde. Eu sou a Rafaela. E assim como a Pri, também tenho formação nas áreas de física e fiz o mestrado no MPF, que é um mestrado profissional em ensino de física, que é um pouco diferente dos mestrados acadêmicos, né? O mestrado profissional tem um perfil mais voltado para ensino, que é a área que nós atuamos atualmente, né? E na verdade, eu vou até responder uma pergunta que eu vi aqui no chat, vou adiantar, que é: posso prestar concurso antes de formado? Porque a Priscila estava exatamente falando dos concursos, né? A pergunta do Ian. Na verdade, Ian, tem concursos que são para nível médio, mas se você quer atuar como um físico, seja ele teórico, experimental ou na área de ensino, dependendo de qual instituição você irá prestar esse concurso, eles pedem que você tenha uma formação em física em alguma instituição reconhecida pelo MEC. Então, na maioria das vezes, né, é bom a gente ter já um diploma, teoricamente falando. Mas eu vou só falar da minha experiência. Quando eu fiz o concurso da prefeitura, onde eu trabalho atualmente, eu estava no meio da minha graduação. É porque demora muitas vezes para ser chamado, então às vezes dá tempo. Se você estiver terminando sua graduação ou você estiver no meio da sua graduação, vale a pena você fazer. Na época eu nem ia fazer, ah, não vou fazer não, porque eu ainda não terminei a minha graduação. Aí meus amigos se incentivaram e falaram, não, demora para chamar, faz, vai dar tempo. Foi o que aconteceu. Na verdade, a gente está vendo que o mercado agora está meio morno, né, para concurso, a gente não tem muito concurso acontecendo. Rolou até uma enquete também, se vocês pretendem seguir uma possível formação continuada, não é isso? Eu acho que a Larissa deve entrar aqui com a enquete, se eu não me engano. Não sei se ela vai entrar agora, né, Larissa? Olá, Larissa! Oi, tudo bem? Tudo bem. A gente teve algumas respostas.
Sim, E vamos a essa. 29% falou que seria experimental, 14% e 57% é relacionado ao ensino. Isso eu Nossa, achei muito interessante. não, e isso é Já muito até bom, anotei. gente, porque nas universidades e nos centros de pesquisa existe uma carência enorme para profissionais da área de ensino. Pelo menos nas universidades da nossa cidade, a gente reside em Campos dos Goytacazes, né, que é interior do estado do Rio de Janeiro. Então, aqui nós temos duas grandes universidades, que é o UENF, né, e também o IFE. Nesses dois locais, a gente observa que existem muitos físicos teóricos, muitos físicos experimentais. E quando um graduando quer prestar lá o seu mestrado, uma prova para o doutorado, ele acaba se deparando com vários orientadores que não são da área de ensino. E isso fica um pouco a desejar. Então, é uma área super em alta, essa área de ensino de física. Eu acho que quem aqui é aluno de graduação também deve ter essa experiência. Eu acho que a Larissa também pode falar um pouco, né? Vários professores não são formados na área de ensino de física, eles são teóricos, experimentais, e talvez a didática às vezes deixa um pouco a desejar, porque eles não tiveram, não trabalharam, não desenvolveram muito esse lado do ensino em si. É verdade, é verdade. Eu já estou até anotando as dicas de já É fazer isso algumas coisas antes. E aí. a gente queria deixar uma próxima pergunta. Se vocês conhecem a BNCC, a gente vai estar deixando um link no chat. Eu queria muito que vocês estivessem participando, respondendo aí para a gente. E daqui a pouco a gente já volta com os resultados. Tá joia, Larissa. Então, continuando aqui com vocês, né? A Priscila lá falou várias coisas já sobre a graduação, sobre a formação do físico, quanto que um físico ganha. E agora a gente vai conversar um pouco, né, sobre a pandemia do Covid-19 e quais desafios ela trouxe consigo para esse profissional, para o docente. Então, eu acabei de falar, né, que ela veio carregando uma quantidade enorme de desafios, inclusive para o professor, que na maioria das vezes não tinha nenhum domínio tecnológico, tinha pouco conhecimento das tecnologias digitais e que teve que se adaptar, né, à modalidade de ensino remoto e também às aulas online. Até mesmo vocês, eu acho, como alguns de vocês são alunos, né? Precisaram urgentemente se adaptar a esse novo modelo de ensino, que a gente chamou de ensino remoto, né? Esse novo modo de aprender e também de ensinar. E uma das consequências observadas, a gente destacou aqui no slide, foi a baixa participação dos alunos e um quantitativo enorme de alunos evadidos no decorrer do ano de 2020. Então, quem tem experiência em sala de aula sabe que não foi fácil lidar e prender a atenção do aluno durante essas aulas online, né, esse modelo de ensino híbrido ou totalmente remoto. O home office, também o trabalho extra-classe, se constituíram como desafios a serem enfrentados, uma vez que a vida profissional e a vida pessoal, elas se entrelaçaram intimamente no mesmo ambiente. Então, o professor, ao mesmo tempo, eu posso falar como uma mulher, né, professora de física e de química, dona de casa também, então tudo se mesclava junto ali, misturado e ao mesmo tempo. Então, você lidar com o seu ambiente de trabalho, no mesmo ambiente da sua casa, do seu conforto, foi muito complicado separar e fazer essa divisão temporal, porque ao mesmo tempo, né, a gente vê aí que veio a falta de privacidade. Os nossos horários de trabalho não se limitavam, não se restringiam somente ao ambiente escolar mais. Então, a gente atendia alunos, pais de aluno, fora do horário que, teoricamente falando, deveríamos estar no ambiente da escola, na sala de aula. E isso levou o professor a uma sobrecarga extrema. Vocês devem ter ouvido falar que não foi fácil ser professor e não está sendo ainda, que quem aí trabalha com educação e ainda está tendo esse desafio de trabalhar de forma remota, não está sendo fácil, foi um trabalho super exaustivo, digamos assim, mas também muito gratificante quando a gente tinha um bom retorno desses alunos. Pode passar, por favor, eu acho que vai vir uma enquete, ou você já fez a enquete da BNCC? Eu vou falar um pouco da BNCC, o ensino de física, porque eu acho que vocês também já devem ter respondido uma enquete sobre a BNCC, se eu não me engano, foi a terceira enquete que eles colocaram, né? Se vocês conhecem o que é a BNCC,
faltando trazer o resultado, acho que daqui a pouco o pessoal vai falar. Enquanto isso, eu vou falar desse tópico, né, a BNCC e o ensino de física, que foi outra temática que a gente quis abordar em nossa apresentação. Que a BNCC, eu não sei se vocês sabem o que significa essa sigla, né, que é a Base Nacional Comum Curricular, ela é o documento norteador para toda a educação básica e traz consigo a divisão dos conteúdos das chamadas ciências da natureza e suas tecnologias, que engloba tanto a química quanto a física e a biologia, em duas unidades temáticas que são matéria e energia e vida, terra e cosmos. Essa segunda temática, vida, terra e cosmos, ela uniu duas temáticas do nível fundamental, que se chamavam vida e evolução, e terra e universo. As habilidades e competências encontradas na BNCC, elas são pautadas tanto na contextualização, que vocês devem ouvir muito falar, quem fez ou faz graduação em ensino, deve fazer sentido, né? Tudo aquilo que o aluno aprende em sala de aula tem que ser replicável e deve fazer algum sentido para a sua vida, para que ele aprenda significativamente. Porque se for por forma de decoreba, daqui a um tempo aquele conhecimento não é mais válido, não tem validade nenhuma para seu cotidiano. Então, a contextualização é uma das bases, né, que se pauta da BNCC. Também a história da física, a história e filosofia da ciência, né, que tem a sigla HFC, então engloba tanto a história da física, da química e da biologia, e também a interdisciplinaridade entre esses componentes curriculares. Porque hoje em dia a gente tem que ter uma visão, né, integrada, uma visão do todo. A gente tem muito aquela visão cartesiana, de partes, né? Ah, a química tem seu próprio conhecimento, a física tem seu próprio conhecimento, a biologia também. Mas nós sabemos, por exemplo, o organismo vivo como ser humano, né, o nosso corpo, ele trabalha esses três componentes curriculares ao mesmo tempo, a todo instante. Então, é importante trabalhar interdisciplinarmente e a gente foca muito nisso também nas áreas de ensino. E a BNCC, que é essa Base Nacional Comum Curricular, ela também sugere que o ensino seja baseado em uma abordagem investigativa por meio de situações-problema e linguagem própria das ciências. E também ela recomenda o uso das tecnologias digitais da informação e comunicação, as chamadas TDICs. Podem passar aí, por favor, para o próximo slide. É só para relembrar a enquete que a gente fez sobre se tantas pessoas conheciam a BNCC e a gente teve um resultado positivo que 67% tem conhecimento e 33% não. Então, assim, é uma coisa muito inspiradora ver que ainda tem pessoas que conhecem. Sim, e isso é bom também, porque a gente, eu não sei se a maioria sabe, mas a BNCC ela não é um currículo, né? Ela traz formas como se devem ser abordados conteúdos, mas não necessariamente é um currículo. Ela é somente um documento norteador para a elaboração de currículos. É que há muito essa confusão. Ah, a BNCC é um novo currículo do nível fundamental e médio, mas não é bem assim que a banda toca, né? Então, é bom saber que as pessoas que nos assistem estão interessadas e já conhecem um pouco da BNCC. Quem já é da licenciatura já deve estar assim. Cascudo na BNCC, deve ver demais, né? Verdade. A gente vai deixar uma próxima enquete também, uma próxima pergunta, para a gente poder estar sabendo mais. Vamos lá, galera, vamos participar das enquetes aí. A próxima. Se vocês já tiveram algum contato com algum tipo de ensino inovador ou algo assim do tipo, então entrem no nosso link e respondam aí para a gente, que daqui a pouco a gente já volta também com os resultados. Show. Então, continuando, né, a gente também vai abordar um pouco, já que a nossa palestra é voltada para professores, futuros professores de física, a gente trouxe para vocês algumas ferramentas que podem ser usadas no ensino, né, nesse processo de ensino-aprendizagem, para tornar as aulas mais interativas, mais dinâmicas, instigar a aprendizagem significativa e sair daquele modo tradicional, sistemático de educação que a gente tem. Então, entre essas ferramentas, né, a gente gostaria de destacar algumas. A primeira que a gente colocou a figurinha aí à esquerda é o Plickers, não sei se vocês já ouviram falar. Eu usei, a Priscila também já usou, então está aprovadíssimo. Ele pode ser usado para avaliações mais interativas, você consegue desenvolver alguns questionários e os alunos recebem alguns QR codes
É bem interativa a avaliação. Quem tiver depois algum interesse em conhecer melhor algumas dessas ferramentas, ao final da apresentação, deixaremos o nosso contato. Então, podem estar em contato quem está trabalhando ou quem precisa, às vezes, trabalhar e fazer um TCC e precisa aplicar alguma coisa e quer um método avaliativo diferenciado, pode usar o Plix, que é garantido e é gratuito, que é bom. É, tem também o Edpuzzle, que serve para realizar uma avaliação dinâmica, possibilitando a inserção de perguntas ao longo de um vídeo. Então, às vezes, você achou um vídeo legal, quer trabalhar com o seu aluno. Então, o Edpuzzle é muito interessante para quem trabalha nessa forma de ensino remoto, né, com aulas online. É, ao longo de um vídeo, você pode inserir várias perguntas e por ali já obter a sua avaliação, ao invés de uma resenha, né, o questionário final, você vai apresentando o que você quer ao longo do passar desse vídeo. É, tem também o FED, quem aí é da área da física já deve ter ouvido falar, né, que é um repositório online com diversas simulações interativas e não engloba só a área de física, tem simulações de várias áreas, da biologia, da matemática, da química também. Tem o Ubuntu, que é para quem gosta de criar vídeos interativos e animados, assim como o Animaker, que também tem a mesma função que está ali embaixo, que é criar vídeos e mini vídeos, algumas animações. Então, às vezes, você quer iniciar uma aula de uma forma diferenciada, eles são muito intuitivos de serem usados, não são difíceis, e são ótimos para serem usados numa aula introdutória, né? Ah, eu quero introduzir tal assunto, não sei como. Então, pode ser uma boa alternativa. Tem um Kahoot, muito usado por professores de física, né? Que pode ser usado também como avaliação. Você pode criar um joguinho como se fosse uns quiz com várias perguntas. E ao longo desse jogo, você pode estimular a competitividade entre os alunos. Pode ser tanto individual quanto em grupo. Tem o CIMAP Tools, para alguns que talvez vão trabalhar com mapas conceituais ou pretendem trabalhar com mapas conceituais como avaliação ou mapas mentais, o CIMAP Tools ele é muito interessante, você cria mapas no próprio computador, então não precisa ser no papel, quem tem aí acesso ao laboratório de informática, por exemplo, fica muito mais organizado. Tem o Firefox, que é um aplicativo que utiliza vários sensores do nosso próprio aparelho smartphone para elaboração de experimentos, que às vezes você quer algum sensor de temperatura ou algo do tipo e você não precisa comprar. Você pode instalar esse aplicativo, que é o Firefox, e realizar os seus experimentos. E o Mente, né, o Mentimeter, que é usado para enquetes interativas. Eu acho que o pessoal aqui, ao longo da apresentação, está usando o Mente com vocês. Vocês estão vendo que, ao longo da nossa apresentação, vocês estão participando de várias enquetes. Então, quem quer criar, talvez, uma aula online com enquetes interativas, e às vezes você aguarda um pouco mais, ou respostas imediatas, dá um tempinho ali para o aluno responder, você pode usar esse Mentimeter aí. Eu acho que estão usando sim o Mente, ele é muito interessante e é bastante usado em lives e tudo mais. Podem passar, porque eu acho que eu falei de todos, não esqueci nenhuma. Então, vamos continuar. Eu acho que vocês também já devem ter respondido a enquete sobre métodos inovadores de ensino. Então, a gente vai dar uma palhinha de cada um deles, só para vocês ficarem com gostinho de quero mais, de conhecer um pouco melhor. Como eu estou falando desde o início, a gente programou essa apresentação para professores e futuros professores de física. Talvez vocês estão aí na hora de elaborar um TCC ou elaborar uma dissertação de mestrado ou uma tese de doutorado e estão meio perdidos. O que eu vou usar? Como vou usar? Então, a gente deu uma palhinha de algumas ferramentas que vocês podem estar usando e também de uns métodos, que às vezes são muito confundidos com metodologias, mas são ferramentas também inovadoras para o ensino. A gente colocou ensino de uma forma geral, que podem ter vários graduandos também, alguns professores de várias áreas, para vocês conhecerem um pouco mais de cada um. Então, eu vou falar de cada um deles separadamente, podem passar, por favor. Então, o primeiro método é o método STEAM, né, que tem essa sigla em inglês, que traduzindo ficaria Ciência, Tecnologia, Engenharia, Artes e Matemática. Então, esse método STEAM, ele visa integrar conhecimentos, né, possibilitando ao aluno se preparar para os desafios, não somente como cidadão, mas também para o mercado de trabalho. Como a Priscila falou, eu participei desse prêmio de Educação Científica, com um projeto que eu apliquei no mestrado. Eu fiquei em segundo lugar e ganhei uma viagem para Londres.
Então, nas instituições de ensino que nós visitamos, inclusive o Imperial College, que fez vários trabalhos para a COVID-19, né? Vários estudos relevantes pra, a beça, né? Para a COVID. Então, a gente visitou o Imperial College. Lá, eles usam muito esse método STEAM. Na Inglaterra é bastante usado. E ele surgiu nos Estados Unidos na década de 90 e está super em alta. É um método novo, está fresquinho e quase ninguém usa. Então, para quem pretende também estar visando aí um artigo ou uma futura publicação, quem sabe não usar esse método, né? O STEAM. Pode ir lá passar para a próxima, por favor. Também temos o método ABP, né, que veio da sigla, vocês podem também conhecer pela sigla do inglês, né, PBL, que é o Problem Based Learning, ou Aprendizagem Baseada em Problemas. É um método voltado para a aquisição do conhecimento por meio da resolução de situações de problema que devem estar contextualizados, relacionados de alguma forma com o cotidiano dos alunos, porque como a gente viu pela Base Nacional Comum Curricular, ela recomenda, né, fortemente que os conteúdos abordados em sala de aula estejam contextualizados e que também sejam interdisciplinares. Então, você pode elaborar uma situação, um problema, e utilizar essa aprendizagem baseada em problemas para fundamentar a sua aplicação. Então, esse ABP, ele mescla teoria e prática, objetivando tornar a aula mais dinâmica, mais interessante, sair daquele ensino tradicional. Pode passar também para o próximo. Temos as UEPs, que quem é da área do mestrado nacional profissional em ensino de física provavelmente já ouviu falar. Por quê? Porque ela foi proposta pelo professor e doutor Marco Antônio Moreira, que foi o coordenador geral e quem organizou o mestrado nacional profissional em ensino de física. Então, como ele foi o elaborador das UEPs, que são as unidades de ensino potencialmente significativa, os mestrados profissionais incentivam muito a utilização desse método. Eu, inclusive, usei no meu mestrado, então todo o meu produto educacional feito no mestrado foi pautado em uma UEPs e todo o produto que eu estou desenvolvendo no doutorado, também eu continuo analisando e investigando a potencialidade dessa estratégia como uma ferramenta educacional. Então, ela é uma sequência didática fundamentada, fundamentada onde? Na teoria da aprendizagem significativa de David Ausubel, e ela é composta por etapas. E tem como objetivo final a promoção da aprendizagem significativa. Então, quando você vai usar o EBS, você cria algumas etapas de ensino, né, que tem alguns princípios fundamentais que os embasam essas etapas. Então, não são etapas de aulas aleatórias, né? Tem alguns princípios, como o princípio da diferenciação progressiva e da reconciliação integradora, que são princípios da aprendizagem significativa. Então, é muito interessante esse método. Depois, se vocês quiserem, a gente pode falar melhor por e-mail. Quem tiver curiosidade de conhecer mais, tem os nossos produtos também no site do mestrado profissional e no site do IF, que é onde a gente fez o mestrado, o polo, né? Pode passar para o próximo, por favor. Olha quantos métodos que a gente está falando para vocês, gente. Então, não dá para ficar só naquela aula tradicional, mas vamos fugir daquele método de aula expositiva e dialogada o tempo inteiro e vamos partir para novidades, né? Porque é o que o aluno gosta, é o que mexe na atenção. Então, a gente precisa atrair esse aluno de alguma forma, não só para o ensino difícil, mas qualquer outra área. Se você é professor ou vai estar fazendo uma graduação para trabalhar na área de ensino, você pode usar qualquer uma. Aí, ó, estão anotando essas dicas, né? Então, são vários métodos interessantíssimos e quem sabe você não pode trabalhar com uma pesquisa depois, orientar alunos em algum desses métodos numa universidade, por exemplo. Tá aí o nosso orientador, o Vander, parabenizando a gente. O Vander, como a Priscila respondeu no início, eu não respondi essa pergunta, vou responder para vocês. Por que eu escolhi atuar na área de ensino de física? Primeiro, que eu sempre tive interesse, assim como eu acho que foi 60% de vocês que estão nos assistindo, né, responderam a enquete. Então, eu sempre tive interesse pela área das exatas. Eu não sabia muito bem, quando eu terminei o nível médio, qual das áreas eu iria escolher. Primeiramente, eu fiz a graduação, a licenciatura em física, depois eu fiz a química, porque eu acho que são duas disciplinas totalmente interligadas. Quando você
lida com interação da radiação com a matéria, por exemplo, é muito importante você entender um pouco das duas. E para dar aula também, eu acho que se você entende um pouco de química e de física, isso facilita a compreensão de vários conceitos. O pessoal gostando da palestra, obrigada, Geraldo. Ótima palestra, ótima didática. Muito obrigada, gente. Eu tive vários professores, né, que me instigaram muito para eu gostar dessa área de exatas, vários professores inspiradores, e o Vanna, que até comentou aí no chat, foi um deles, ele me orientou 3 vezes, gente, então é aquela história, né, o time que está ganhando a gente não mexe, então ele me orientou na graduação, na licenciatura em Física, na licenciatura de Química e também no mestrado profissional em Ensino de Física, então ele foi meu orientador 3 vezes, me aguentou aí ao longo de mais de 15 anos juntos aí de estudos. Agora, no doutorado, ele não é mais meu orientador, mas agora virou amigo, né? Amigo para a vida. E também um grande incentivador de utilização desses métodos inovadores de ensino que a gente está pensando para vocês. O próximo que eu quero falar é a rotação por estações... Ah, eu acho que você passou, Iana. Obrigada. É o rotação por estações. Gente, esse é muito bacana... esse rotação por estações, porque o nome é basicamente isso. Você vai fazer com que um grupo de alunos ou um aluno, pode depender do tamanho da sua turma, né, ele rotacione por várias estações distintas. Vou explicar um pouco melhor para vocês. Ele é um modelo sustentado de ensino híbrido e um espaço de sala de aula, né, do ambiente escolar, e não precisa ser necessariamente numa sala de aula, pode ser num laboratório, né? Ou até mesmo em um museu, quem sabe, ou vários outros espaços que a gente tem de ensino. Então, o espaço ele pode ser dividido em várias estações que trabalham com o mesmo tema central. Mas o ponto-chave é que esse tema ele será trabalhado de formas diferentes e buscando contemplar todos os estilos de aprendizagem. Então, você pode, por exemplo, utilizar uma estação... Pode ser um cantinho da sua sala de aula ali que tem uma leitura de um texto ou de uma notícia que aborde o tema que você irá trabalhar naquela aula. Você pode ter também um cantinho com aplicativos interativos para outro grupo. Então, ao mesmo tempo que um grupo está trabalhando com algum estilo de aprendizagem, assistindo um vídeo, o outro grupo está lá numa leitura, o outro grupo já está lá no Kahoot, trabalhando algum jogo que você tenha programado, e ao mesmo tempo você coloca, estipula um tempo, né? Ah, eu quero que vocês fiquem, sei lá, uns 15 minutos, 20 minutos em cada estação. Então, vocês já vão estipulando esses 20 minutos, e ao final, todos os grupos vão fazer todas as atividades. Então, ele é muito bacana, os alunos são divididos em grupos entre as estações, valorizando sempre a aprendizagem colaborativa. Então, esses alunos que estão nas estações, eles vão se ajudar mutuamente, né, a resolver algum problema. Pode ser uma situação problema, pode ser alguma pergunta prévia que você queira introduzir em sua aula, para saber se esse aluno já conhece alguma coisa daquele assunto que será abordado. Então, rotação por estações demanda um tempo, né? Porque você tem que ter esse tempo de rotação por todas as estações e por todos os grupos. Então, é excelente para quem tem... a gente, como é física, não sei se vocês sabem, mas no nível médio, por exemplo, química, física e biologia, a gente tem apenas no estado de Rio de Janeiro, né? Não sei como funciona nos outros estados. Mas eu sou professora do estado, né, do Rio de Janeiro, e a gente leciona 2 horas-aulas por semana. E cada hora-aula tem 50 minutos. Então, a gente tem 100 minutos semanais com uma turma, e talvez a rotação por estações seja uma boa estratégia para sair daquela aula maçante, só de fórmulas, que o aluno já não gosta muito. Então, é bem atrativo a rotação por estações. Próximo, por favor. Tem a sala de aula invertida, e o nome já é bem explicativo do que significa, né? O que é sala de aula invertida? Ele é um método de aprendizagem no qual o conteúdo é apresentado para o estudante fora do ambiente escolar. Então, previamente, o aluno tem algum contato com o conteúdo que será abordado. É como se ele fosse ler um texto sobre aquele assunto, ele iria realizar uma pesquisa na internet sobre aquele conteúdo, você pode incluir uma videoaula para ele assistir antecipadamente, ou até mesmo algum jogo disponibilizado pelos professores, livros e alguns textos didáticos, artigos científicos, de alguma forma fazer com que esse aluno já chegue na sua aula, pelo menos
compreendendo um pouquinho do assunto que será abordado. Então, talvez, para aqueles conteúdos mais difíceis, para vocês que gostam de física ou serão futuros professores de física, vou falar um pouco da física, né? Porque a nossa palestra foi voltada para vocês, uns assuntos, por exemplo, de nível médio, quando a gente tem que abordar relatividade restrita ou trabalhar um pouco de física quântica, que são assuntos que têm uma matemática mais puxada, né? Que é a nossa ferramenta, não tem para onde fugir. Então, talvez um vídeo, um texto prévio pode facilitar muito a sua aula. Então, a sala de aula invertida também é um método muito interessante. E depois, exatamente como o Geraldo Nasso reforçou aí, ó, o aluno estuda e ele já chega na aula apresentando as suas dúvidas. É basicamente isso, ele já chega entrosado e já entendendo o que será abordado. Pode passar, por favor. Tem o Peer Instruction. O Peer Instruction ele é traduzido como instrução por pares. Alguns traduzem como instrução entre pares, mas o por pares é o mais fácil de ser encontrado em uma busca bibliográfica, por exemplo. Ele é um método de ensino interativo popularizado no início da década de 90 por Eric Mazur, que foi professor, eu acho que ainda é professor da Universidade de Harvard. Ele é criado em um ambiente colaborativo que favorece a interação entre os alunos, no qual os alunos discutem conceitos e elaboram interpretações acerca de um assunto, tornando-se protagonista no processo de ensino-aprendizagem. Eu estou falando desses métodos separadamente, mas nada impede, por exemplo, que você mexa com alguns deles. Eu vou dar um exemplo de até um próximo que eu vou falar para vocês, que é o estudo de caso. Você poderia levar um estudo de caso para a sala de aula e utilizar o Peer Instruction para que os alunos pudessem resolver um caso em pares, em duplas. Então, o ideal é que você tenha duplas formadas para solucionar um problema. Então, esse aluno vai criar uma hipótese, vai elaborar uma solução e, posteriormente, será discutida, né, juntamente com os demais pares e para se chegar a um consenso. Né? E depois, posteriormente, o professor vai, provavelmente, trazer o conteúdo, vai trazer a sua aula expositiva, dialogada, e vai explicar melhor o conteúdo. Então, seria também uma boa opção para introduzir uma aula, o Peer Instruction, ou até mesmo para finalizar uma aula, como uma avaliação. Às vezes, você não tem muitas opções, né? Você não tem, talvez, muito recursos na sua escola para trabalhar, e quem geralmente leciona em escolas estaduais e municipais, a gente observa uma carência enorme de materiais, a escola às vezes não tem verba para comprar um computador, um projetor, então a gente acaba ficando no papel. Então, às vezes, um estudo de caso, uma narrativa bem feita, para que o aluno se familiarize, né, com aquele conteúdo que será retratado, pode ser uma boa opção para trabalhar com a instrução por pares. Pode passar para o próximo, por favor. Tem um atualíssimo também, Arco de Magueres, não sei se vocês já ouviram falar. Ele surgiu nos anos 60 e é um método baseado no ensino pela problematização. Apesar de ser criado na década de 60, agora ele está sendo muito utilizado na área de educação. Mas também pode ser usado na área de medicina, em várias outras áreas. Então, na área de educação tem se usado bastante. E sua estrutura, né, ela compreende 5 etapas. A primeira dessas etapas, né, é partir da observação da realidade para identificação de problemas e escolha de um desses problemas para o desenvolvimento de uma investigação. Então, você irá instigar os seus alunos a observar, por exemplo, a realidade escolar deles e identificar possíveis problemas que poderão ser investigados. Então, no segundo ponto, né, do Arco de Magueres, a definição dos pontos-chave do estudo é quando o aluno irá escolher, de fato, os problemas e quais objetivos ele pretende alcançar para solucioná-los. No terceiro passo, tem a investigação dos pontos-chave na teorização, onde o aluno irá buscar todo o embasamento teórico para solucionar aquele problema. No quarto ponto, tem a elaboração, né, que a gente está vendo aí, hipóteses de solução. Então, a elaboração de hipóteses de soluções para o problema. E, por último, aplicação de uma ou mais das hipóteses de solução como retorno do estudo à realidade investigada. Então, esse Arco de Magueres, apesar de um pouco desconhecido, ele é muito útil quando você tem um problema a ser
investigado e solucionado. Então, ele pode ser muito interessante de ser trabalhado em sala de aula. Então, para quem está procurando um método inovador de ensino, quem sabe o arco de Magalhães não lhe caia bem, é só referenciar e embasar bem, talvez com uma aprendizagem significativa de aula, para ser um bom teórico. Então, quem sabe aí alguns de vocês possam ter bons resultados usando esse método. Para o próximo, por favor. Tem os três momentos pedagógicos, a gente encontra muito a sigla 3MPs. E por que três momentos pedagógicos? Porque a sua estrutura é basicamente em três momentos: problematização inicial, organização do conhecimento e a aplicação desse conhecimento. E esses três momentos pedagógicos, eles foram propostos por Delisoikov e Angotti e fundamentados na transposição da concepção de Paulo Freire para uma educação formal. Ele tem ênfase na educação dialogada, na qual o professor deve mediar uma conexão entre o que o aluno estuda cientificamente em sala de aula com a realidade do seu cotidiano. Então, olha que interessante, os três momentos pedagógicos estão bem entrelaçados, né, com uma das bases da BNCC, que é a contextualização. É fazer com que aquele conhecimento científico faça sentido para a sua realidade, seja, de certa forma, aplicável em seu cotidiano. Podemos ir para o próximo. Bem, o estudo de caso, tanto eu quanto a Priscila, nós já trabalhamos também com estudo de caso no mestrado. Inclusive, uma das etapas da UEPS, que foi a unidade de ensino potencialmente significativa que eu elaborei no mestrado, em uma das etapas eu trabalhei com um estudo de caso. Então, ele é uma estratégia didática diferenciada, focada no aluno e na construção de seu próprio conhecimento. E em que ele é baseado? Ele é baseado na instrução pelo uso de narrativas. Então, você pode, por exemplo, criar uma história que faça com que o seu aluno se familiarize com aquela história, com aquela narrativa criada. Então, os estudantes são instigados, ao final das contas, a buscar escolhas para uma posterior tomada de decisões para um problema, sendo levados a se familiarizar com os personagens e a compreender o contexto no qual o caso foi desenvolvido. Eu vou dar um exemplo para vocês de um estudo de caso muito interessante. Talvez você queira introduzir uma aula sobre densidade e não sabe como abordar isso. Na nossa região, a Priscila comentou, né, tem um pré-sal. Por exemplo, um derramamento de petróleo, uma notícia sobre um derramamento de petróleo, aqui na nossa cidade já teve a Chevron, né, que já teve que pagar uma multa milionária aí, por derramamento de petróleo. Então, você pode usar uma notícia de um derramamento de petróleo, por exemplo, para explicar para os alunos por que o óleo não se mistura com a água, né? E por que ele está ali flutuando e não é miscível com ela. Também pode trabalhar um pouco sobre solubilidade, cadeias carbônicas e por aí a gente vai embora. Então, você pode contar uma história, pode trazer uma notícia interessante e instigar os alunos a encontrarem soluções para aquele problema e fazer uma discussão prévia, né, sobre isso com eles e, ao final, pedir para que eles apresentem as soluções propostas para os grupos e introduzir uma aula. Então, é um bom método também para se trabalhar. Aí, depois da sua aula expositiva e dialogada, uma boa dica é você retornar ao caso e pedir para que esses alunos respondam ou tragam soluções diferentes. Aí a gente vai ver que há uma evolução do conhecimento antes e após uma aula. Também é um bom método para se trabalhar com uma avaliação. Próximo, por favor. E tem o DigSó, que não são os jogos mortais, né? Aqueles filmes de terror, né? Que tem vários deles. Então, o DigSó não tem muito a ver nessa área de métodos inovadores com os jogos mortais. Na verdade, o DigSó, né, é uma sigla utilizada para jogos de quebra-cabeça, aqueles tradicionais, por isso que a gente colocou essa figurinha ali embaixo. Então, é um método baseado na aprendizagem cooperativa. Então, a palavra-chave do DigSó é a cooperação. A gente já teve uma aula até com o Wanda, que eu falei com vocês que foi um orientador 3 vezes. Então, ele já trabalhou o DigSó em sala de aula com a gente. Então, ele foi desenvolvido na década de 70. A Priscila também já usou. Ele foi desenvolvido por Eliot Aronson e a divisão da turma em grupos que serão reorganizados em diferentes momentos para partilhar e construir conhecimento. Então, na verdade, no DigSó, você cria inicialmente os grupos de base, que a gente chama, um grupo de especialistas,
E ao longo da aula, você pede que esses grupos, eles se mesclem. Então, um aluno sai de um grupo e entra em outro grupo diferente e vai trocar conhecimentos com esse grupo. Ao final, ele vai retornar para o seu grupo de base, levando o conhecimento que ele adquiriu e ele ouviu de outro grupo para solucionar um problema. Então, ele é bem interativo porque os grupos, né, ao longo da aula, eles se mesclam. E, ao final, esses grupos voltam aos originais, que a gente chama de grupo de base, né? Para que eles discutam e solucionem um problema. Então, o ideal é que, em um grupo de base, cada um passe por um grupo de especialistas. Então, a gente vai ter um grupo que vai entender de um assunto, outro grupo que vai discutir sobre outro assunto diferente, e todos esses conteúdos juntos, interdisciplinarmente, irão solucionar um problema. Então, esse método, ele é bem interessante, é ainda pouco usado, mas é muito bacana para uma aula extensa, talvez, que você precise também demandar um certo tempo. Alguns desses métodos, obviamente, não se aplicam rápido. A Mini UEPS, por exemplo, a minha unidade de ensino potencialmente significativa, ela foi constituída de 8 etapas. Então, foram 8 encontros de 2 horas-aula. Então, talvez alguns desses métodos, como estudo de caso, por exemplo, vocês podem utilizar para introduzir uma aula, mas alguns deles, talvez você esteja elaborando o seu TCC ou a sua dissertação de mestrado, sua tese de doutorado, você queira algo mais robusto, algo para ter uma análise mais rebuscada. Então, talvez uma UEPS, um DIGSOL, né, os 3 momentos pedagógicos, o Arco de Magueirês, eles podem embasar, né, e trazer resultados melhores para a sua pesquisa, ou até mesmo para a sua aula, como método avaliativo. Podemos ir para a próxima, por favor? Algumas eu acho que nunca ouviram falar, né? Não sei se vocês já ouviram falar de todos esses que eu falei, mas eu espero, assim, grandemente que tenha ajudado e salvado alguns de vocês, e até mesmo atraído alguns que estejam aí somente assistindo por curiosidade. Ah, eu não tenho nada para fazer hoje à tarde, eu vou ouvir umas professoras difíceis para ver o que elas têm a dizer. Então, talvez essa palestra não tenha tido a intenção que vocês queriam, mas vocês, alguma coisinha daqui eu acho que dá para extrair, sim, nem que seja para o seu cotidiano. Agora talvez você saiba o que é uma BNCC. Ah, eu vou baixar o Firefox para usar alguns sensores do meu celular, né? Eu vou baixar o aplicativo Firefox. Eu posso usar o FAT para estudar melhor. Então, talvez algumas dicas eu assim, creio fortemente que possa ter ajudado alguns de vocês, e a gente espera que ajude mesmo. Essas foram as nossas referências utilizadas ao longo dessa apresentação. Podemos ir para o próximo, por favor? Bem, então as palestrantes somos nós, eu e a Priscila. O nosso contato está aí para quem quiser falar de qualquer coisa que vocês talvez tenham... Ah, eu entendi pouco disso, eu queria descobrir mais. Então, podem procurar a gente, pode mandar e-mail, que a gente vai ter o maior prazer em ajudar vocês. E muito obrigada pela atenção. Vou puxar a minha cadeira um pouco para o lado, para a Priscila também se enquadrar aqui na câmera agora. E a gente interagir melhor. Olá, Larissa. Olá, gente. Eu achei muito interessante a palestra de vocês. Como eu já disse lá no início, era que eu tava, realmente estava aguardando. Como resposta da sua pergunta que você fez, eles mesmos, as pessoas mesmas falaram que 75% teve contato com algum tipo de ensino inovador. Eu achei muito interessante que 1, 2 ou 3, mais ou menos, eu conheci, mas tiveram bastante, foram novos para mim, eu achei muito interessante mesmo. E 25% falou que ainda não tinha contato antes de você apresentar. Então, eu tenho certeza que esses 25% convergiram para 100% também. Sim. E agora, então, como usar? Tem a obrigação de usar pelo menos um ao longo da vida como professor. Exatamente, exatamente. E agora a gente vai estar lançando a nossa última enquete para fechar com chave de ouro e buscar saber de vocês qual foi o maior desafio dentro do ensino remoto. Então, respondam aí para a gente, se vocês quiserem responder também, acho que vai ser muito interessante. Ao longo também da apresentação, a gente viu que tiveram algumas perguntas, uhum. E eu vou estar aqui falando para vocês, para quem tiver vontade para responder. E a primeira foi do Alexander Vitor, perguntou se a física de nanomateriais e estruturas é uma área da física nova.
Então, eu não sei se eu compreendi bem a pergunta, mas a física de nanopartículas, ela engloba o estudo do comportamento e desenvolvimento de como se comporta, né, partículas subatômicas, né? Então, quando a gente fala dessa escala microscópica, a gente está falando então da física moderna. A física clássica, ela já não consegue atender. Vamos dizer que essas partículas elas não respondem às leis clássicas da física que a gente conhece, como, por exemplo, a mecânica, eletromagnetismo, né? São conteúdos da física clássica. Então, nesse caso, a gente já parte para a física moderna. Não sei se foi exatamente isso que ele É, quis porque quando a gente perguntar. fala de nanotecnologia, por exemplo, né, nós estamos lidando com materiais que estão a nível atômico e molecular. Então a escala já é nanométrica, né? Por isso que a gente chama de nanomateriais. Estão lá 10 a menos 9 metros. Então a física clássica já não atende mais, não explica mais o comportamento e as propriedades observadas desses materiais. Então a física, ela acaba ajudando muito nessa área. Eu acho que ele chegou a perguntar se era uma área da física. Na verdade, a nanotecnologia é uma área da ciência consolidada, então já é a sua própria área e utiliza, sim, da física, da química, Química. da engenharia, para compreender melhor os materiais. Como eu falei com vocês, hoje em dia a gente tem que ter essa visão de conhecimento, ele está todo interligado. Não adianta mais a gente separar, né, conhecimentos em pacotinhos diferenciados e dizer que eles não têm relação nenhuma, né? Como a gente é acostumado, que no ensino médio a gente vê tudo separadinho, né? A gente vê física, química e biologia, e muitas das vezes não tem essa noção de que todos eles se entrelaçam de alguma forma. Então, eu acho que é basicamente isso. Não sei se a gente respondeu. Eu acredito que tenha respondido sim. Mas qualquer coisa pode estar colocando no chat, né? A Marie Claire também, ela perguntou se nas instituições que vocês trabalham, vocês têm a liberdade de aplicar essas metodologias ativas nas salas de aula. Você quer começar? Pode ser. Então, essa é uma boa pergunta, né, para a Marie Claire. A gente muitas vezes não tem recursos disponíveis para utilizar, mas autonomia em como eu vou dar aula, até que isso eu não posso reclamar. Então, por isso que eu, quando lá atrás eu comentei que nós, professores, mesmo não tendo recursos, com aquilo que a gente tem, a gente faz milagre, eu me refiro a isso. A gente tem autonomia para dar aula da maneira como a gente quiser. Se eu quiser levar o aluno para fora da sala de aula e na quadra, fazer uma aula prática, por exemplo, sobre lançamento oblíquo, jogando futebol, a gente pode estudar física, né, com uma aula prática. Eu tenho essa autonomia, desde que, é claro, que eu possa comunicar à escola, até mesmo por questão de toda a dinâmica escolar, né, por conta de intervalo de outras turmas, enfim. A gente tem essa autonomia, mas muitas vezes não temos recursos, né, infraestrutura para realizar algum tipo de projeto, Eu né? acho que muito que a Magda falou tem a ver com o tipo de instituição que a gente trabalha. Eu e a Priscila trabalhamos em instituições públicas. Quando você trabalha, por exemplo, numa instituição privada, né, uma escola particular, você já tem lá toda uma programação pronta que você é obrigado a seguir. Então, às vezes, você não tem essa autonomia de trazer um método inovador, por exemplo, para sua aula. Você tem que seguir o que já está ali no protocolo. Então, tem tudo isso envolvido. Como nós somos de instituições públicas e temos boas direções escolares, digamos assim, temos essa liberdade. Eu acho que um bom diálogo, né, entre coordenação, direção, docente e o aluno, que é o mais importante, porque tem turma também que motiva o professor a trabalhar de forma diferente. Então, às vezes, você tem uma turma que está muito desmotivada, você não sabe mais o que fazer, né, com essa turma. Talvez trazer um método inovador desses, que seja mais prático, mais rápido para a sua aula, pode funcionar bem para prender a atenção desses alunos, porque um dos requisitos para uma aprendizagem significativa é que o aluno tenha uma predisposição para aprender. Então, se o aluno tem uma predisposição para aprender, você pode trabalhar com o material mais significativo, mais potencialmente significativo do universo, que você não vai chamar nenhuma atenção desse aluno. E eu penso muito também na questão do tempo. Nós que somos da área de física, química, biologia, as exatas, né, de modo geral, tirando a matemática, mas a área de ciências da natureza e suas tecnologias, tirando a matemática, que a matemática tem um tempo maior de sala de aula. Temos pouco tempo para trabalhar,
todo o conteúdo do currículo aqui no estado do Rio de Janeiro é chamado de currículo mínimo, né, que agora está sendo reformulado por conta da BNCC, mas temos que cumprir, né, dar conta daqueles conteúdos que já vêm programados. E o tempo, às vezes, não ajuda. Então, eu fico pensando muito na parte da avaliação. A gente sair daquela coisa, eu tenho que avaliar meu aluno com uma prova final. Talvez trazer alguns métodos, ou até mesmo usar alguma ferramenta, como o Plickers, por exemplo. O Plickers você pode usar no final de uma aula como um método avaliativo. Então, trazer algum desses métodos ou alguma dessas ferramentas ao longo do bimestre, por exemplo, já pode funcionar bem para prender esse aluno. Para a área de física, por exemplo, que é uma área muito massacrante, principalmente para o nível médio, o pessoal está preocupado com o Enem, eles querem aquela parte toda de fórmulas, né, para poder, vamos treinar a conta, eu preciso passar no vestibular, preciso passar no Enem. Então, é muito difícil, às vezes, a gente lidar com tudo isso, né? O tempo... a gente não tem tempo, né, para trabalhar, como eu falei, mas talvez a gente... o professor sempre dá um jeitinho, eu penso assim. Nós, como professores, a gente tem que pensar em dar o melhor de nós mesmos na sala de aula. E é isso que o aluno busca também. São esses tipos de professores que vão inspirar futuros docentes, com certeza. Verdade. Agora, como resultado da nossa enquete, perguntando qual foi o maior desafio do ensino remoto... E a gente teve que o maior desafio foi manter a saúde mental em 100%. Então, realmente, utilizar essas metodologias pode ajudar bastante a aliviar essa saúde mental. Um professor responsável, né, pelo aluno, eu acho que essa questão de saúde mental chamou mais atenção. Não que antes não tivesse essa demanda para a saúde mental, mas eu acredito que a questão do isolamento social... enfim, outros fatores também que envolve, acaba afetando a saúde mental, ficou mais evidente durante essa pandemia, né? E a gente vê até pela baixa participação dos alunos, como eu contei com vocês, agora o Estado do Rio de Janeiro, ele retornou, né? A gente está com, não tem mais o ensino híbrido, nós estamos agora 100% presenciais. Então, os alunos têm comentado com a gente, nossa, a gente estava em depressão, não conseguia estudar. Então, a gente vê como que a pandemia afetou, né, a saúde mental desses estudantes e como isso acabou levando a grande evasão que a gente observou no ano passado. A gente ainda está observando essa evasão ao longo agora de 2021, mas acredito que esse retorno presencial no quarto bimestre salvou, assim, que eu falo de questão de passar de ano, de muitos alunos. Muitos alunos que não estavam trabalhando em plataforma ou em WhatsApp retornaram agora no quarto bimestre, que foi quando retornaram as aulas presenciais no estado do Rio, e fizeram esse desabafo com a gente. Olha, a gente retornou agora, a gente não fez nada. E muitos são carentes. A gente trabalha em escolas públicas que atendem comunidades carentes da nossa região. Então, tem alunos que os pais ficaram desempregados ao longo da pandemia e não tiveram condições de manter uma internet para o aluno utilizar. Então, como que a gente vai cobrar de um aluno, né, aquilo que às vezes nem a escola, nem o Estado tem condições de manter? Então, também são não só novas formas de ensinar e aprender, mas também novas formas de olhar esse aluno como ser humano. E os outros professores, os pais dos alunos, como indivíduos que conseguiram enfrentar uma pandemia que, talvez, para a grande maioria, como eu, acreditávamos que não passava de uma ficção científica, né? E a gente acabou vivenciando quase 2 anos inteiros de uma pandemia, e ainda estamos, porque muita gente acha que a pandemia acabou, né? Mas ainda estamos vivenciando o período pandêmico. É verdade mesmo. Mas, meninos, eu queria agradecer bastante, tanto a professora... Poxa, a gente que agradece, gente. A apresentação foi incrível, acho que foi mais do que imaginava mesmo. Ficamos material felizes. Foi riquíssimo. E é isso, gente, que vocês continuem acompanhando as nossas lives, vai ter umas 8 horas também, não percam, e continuem aproveitando da CEMEP. Sim, obrigada, gente, obrigada pela participação. Um forte abraço.